Avral, sim! Sabagrão. Eu e Mary Jane. Esse ângulo tá bom não. Vai dar assim mesmo. Pressão de grau agora. Pista aliviada. Climazinho de chuva, pá, não sei o que. Normal, certo? Deixa eu ver se a câmera tá bonitinha. Assim, lá na... Freio regulado. Pista aliviada. Sem retrovisor. Naquele de lado. Primeiro grauzinho do dia. Estamos vindo como? Ah, não consegui. Mas aí, já aí, ó. Primeiro peguinha do dia. Ah, tá garoando, fi. Aí é outro. Foi esse bagulho de garoinha, pá, tá suave, tá ligado? Só uma garoinha. Tô gostando das ideias dessa câmera. Falar por quê. Já tenho o costume de falar sozinho no capacete. Hã? Vai, pode ir pá, eu tô filmando você, vai. Toma, vai moleque, tá aprendendo, é assim mesmo, caralho. Puxa freio, caralho, vai, marcha. Toma, toma. É, caralho, ah, caralho, Francisco, moleque. Ô, pai, isso aqui não dava grau de nada aí, ó. Como o moleque já tá levando o bagulho. É foco. É foco. Toma, boa, moleque. E aízinha do mano. Mano Zaia, vai, Zaia, vai, Zaia. Pode ir pá.
Ó, o menor tá pegando a embreagem, tá ligado? Tá cortando. Manda. Não solta a moto não, caralho. Porra, moleque. Isso aí, você já sabe onde que raspa. Hã? Foi, cara, não era pra ter soltado. Vá. Aí sim. Tá indo da hora. Louco! Que isso? Ele tinha virado. Família, agora é o seguinte. Nós tá dando uns graus aqui, de boa, tá ligado? Essa rua, do jeito que tá acontecendo hoje, mas essa rua é deserta no bagulho. É de Barueri aqui, ó, nós é de Barueri. Essa rua normalmente é deserta, porque ali tem uma pedreira e só passa os caminhões da pedreira, entendeu? Mas hoje não sei por que tá assim. Olha aí, ó, caminhãozão. Mas domingão, amanhã vai estar suave, amanhã eu venho de novo. Desculpa no bagulho porque eu ainda não tô manjando o grau. Nós tá aqui pra isso, pra pegar o grau. Nós tá longe ainda. Se liga no Zaia, Zaia de Aizinha. Como? Desenrolando a buchudinha dele. Ih, o carro parou aí. Qual que é das ideias? Minha placa tá tapada. Qualquer coisa nós tá no saco da filmagem, né? Ô, será que os caras vão abandonar uns cachorros ali, mano? Qual que é das ideias que o cara vai fazer ali? Não tô entendendo nada. Ô, Zaia, assim mesmo, cachorro! Ó, a gente tá fazendo nada demais, tá no nosso brinquedinho aqui. Ele tá jogando um saco de cimento ali, acho que tem tudo. Já tá reformando a casa dele. Aí vocês tá ligado. Fazendo um frio da porra aqui, hoje tá... Deve estar fazendo 18 graus. Ou menos.
Andando de moto fica mais frio, né? Deixa os caras de carro passar, que daí nós desenrola. E é bravo, filho. Tá vendo com a câmerazinha do celular dele, ó. Ó, Santana. Ô, faz a volta. Voltando. Deixa ele vir. Tá fazendo a volta, ele tá indo. Caminhãozão. Se liga agora. Vai mandar mandando na volta. Raspada que você quer? Então toma. Vem cá. Os caras de XR. Deixa ligado. Não sei. Dá grau. Também. Manda mandando, cachorro. Moleque é louco das ideias, mano. Ele não olha não pro lugar antes de entrar, ó. Peraí. Tá demonstrando. Nada aqui é a carreta.